Área segura adentrada. Agente pedindo apoio. Não esquece de se hidratar. E se sentir tontura ou cansaço, procure cobertura e descanse. Dentes de leão são totalmente comestíveis. As raízes podem ser torradas para fazer café. Opa, e aí? Se estiver procurando a gente, Kelso acabou de sair. Eu devia ter ido com ela.
Mas eu só ia atrapalhar. Eu sei que você tem os seus problemas para resolver. Mas aqueles hienas, filhos da puta, pegaram a minha filha para me afetar. Se eu puder ajudar, eu fico te devendo. E eu sempre pago o que devo. Kelso, qual é a situação? Tô dentro do hotel. Nada da Eleanor. Senti firmeza nessa missão. Ok! Dispositivo eletrônico detectado. Cadê os prisioneiros? Cansei deles choramingando. E aí, você soltou eles? Não, eu não soltei eles. Seu cuzão, a gente ia pedir resgate! Fazer o quê? O que você vai dizer pro Diesel quando ele perguntar por que você matou eles? Eu não matei. Foram os cachorros. Que cachorros? Sei lá, os cachorros. Detectado.
Você está bem perto do Grand Washington Hotel. Beleza, aqui vamos nós. Espere chamar a atenção deles. Vai até a entrada de serviço no lado leste do prédio. Vai lá olhar. Vai por cima da porta. Quando tiver dentro, acha um caminho pro saguão. Transmissão inimiga interceptada. Estamos sendo atacados! Pode ser só distração, então olho aberto! Transmissão. Espera, quem? Chefe dos hienas, pé no saco. Precisamos matar esse merda.
com tudo. Ele subiu até o último andar. Pega a escada à direita dos elevadores e sobe até o último.
Acabei de achar um depósito de munição. Vou detonar tudo. Thank you.
Tô no telhado, esperando reforços. Encontrei você, Kelso. Tá vendo, Sand? Não conheço a aparência dele, mas tem muitos inimigos ali em cima. Não por muito tempo. Vixe, tem certeza? A gente precisa de apoio. Bom, conseguiu. Só esperando você. Vamos nessa. Thank you.
Aí, olha só, mané. Esse cuzão tá no quarto. Ajuda, mira guiada. Ela não. Viemos te salvar a pedido da sua mãe. Tá machucada? Hein? Quem são vocês? O que tá acontecendo? Ela tá em choque. Eu vou descer quando ela conseguir se mexer. A gente se encontra no teatro mais tarde. Atenção, muitos inimigos invadindo o prédio entrando pela rua. Desce lá e dá um jeito neles. Eu cuido da Eleanor. Pedindo apoio.
passar pra ela. Odessa, a Kelso tem notícias pra você. Ligamos a Eleanor. Ela tá bem? Ela tá bem. Tô levando ela pra casa. Que bom. Ai, graças a Deus. Até logo. Temos novas gravações dos hienas. Talvez isso possa ajudar você a entendê-los. A gente... acho que você já dá conta de outra habilidade. Volte pra base e vamos trabalhar. Pra trás! Vai ser fácil pra caralho. Qual o seu problema, porra? A gente não quer problema. Você viu o que eu consigo? Gente... Você quer? Eu tenho. O pessoal da Odessa finalmente terminou aquele terraço. Vai fazer uma baita diferença nesse calor. Mais baterias descarregadas. Com o novo sistema de hidroponia da Odessa, o teatro vai poder colocar alimentos melhores e mais frescos na mesa. Isso deve deixar os moradores mais felizes e saudáveis. Atenção! Agora temos uma churrasqueira funcional e comida de qualidade é o melhor caminho. Tá pior do que nunca, Odessa. Mal dá pra segurar as pontas. E o que eu posso fazer? Nos ajudar. Eu tô ajudando. Eu tô ajudando. Só não do jeito que você quer. Queremos você na briga. Sua perna não ia te impedir. Essa não é a questão. Eu sei que não. Mas se nós falharmos... Tá bem! Tá bem. Deve dar pra ceder umas pessoas. Espero lá fora. Ouvi que cumpriu sua parte. Vou me lembrar disso.
Tudo certo? Tudo certo? Oi, sou a Inaya. Vou te ajudar com a fabricação de equipamentos na sua base de operações. É muito bom te conhecer. É sempre um prazer te ver. Era bem o que eu precisava. Ah, isso, maravilha. Valeu por comprar comigo. Muito obrigado pela preferência.
Pode nos ajudar aqui? Sou tão grata pela sua ajuda. Obrigada.